Carrei no mini de tirei o rap da miséria. Uma banda nas videoclipes, vossas vazias de vídeos que não dão numa 6 anos com guarda de Deus. Yeah, não digo NGA, mas já são 15 anos. Perdi a vergonha, caguei para os que pensem que eram mãos. Agarrei as críticas, transformei as escritas. Acredita, motherfucker, se contarem na vida. Lírica é fugida, motherfucker, eu sei. Meu skill tá tipo a fome, nunca dividei. Faço a minha maneira, motherfucker, não me brife. Em gostares de mim, vai ser um rico mesmo. Minha lírica é fugida, motherfucker, eu sei. Meu skill tá tipo a fome, nunca dividei. Faço a minha maneira, motherfucker, não me brife. Em gostares de mim, vai ser um rico. Minha espinha com a família, vamos dar uma saída. Vê beber e vê fumar e tudo a rua vai ser bem vindo. A nível da Ilha Terceira, todas as pessoas que começaram a ouvir rap, estou a falar nos anos de 90, 91, 92, foi graças à rádio americana que passava sons, e só através da base de lás de CDs, que eu aos poucos fui tendo acesso, é que tive primeiro contato com o rap e apaixonei-me logo. Mas o Sandro G, que foi o nosso pioneiro, começou em São Miguel. Depois de Sandro G, acho que houve ali uma pausa, e depois aparece o Puto Emes. Há o Jason, que canta em inglês, que era amigo de Marco Martins, também começa a cantar. Aí aparece o Fugitivo, ligeiramente mais novo do que eles, DML, MCAs, o Rinest, o Dash, o Fred Cabral. Eles dizem que têm paciência, man. Comecei a perceber que na internet havia um movimento enorme de MCs, de produtores, de mini crews, que às vezes se confundiam meio com gangues ou com... quase facções diferentes de fazer a mesma coisa. Fui começando a perceber, porque a minha relação com o hip-hop era muito ligada ao que o Sandro G tinha feito, não é? Essa imagem, que na verdade existiam criadores muito mais jovens. Cresci aqui. E até hoje estive aqui, claro, estive nos Estados Unidos e já estive também vivendo na cidade ainda há pouco tempo, mas não consegui viver muito tempo lá, preferia estar aqui. E acho que talvez tenha sido a calma do mar, deve ter sido da maneira dos costumes, a sonoridade que eu gosto de ouvir ou de antes de ouvir mesmo para o hip-hop. É diferente aqui, então uma maneira diferente e talvez seja por causa disso que o hip-hop de cá seja um pouco diferente do continente. Isto é um ponto de viragem, permanece a miragem, ponto de passagem, viagem sem direito a bagagem, perdi-me nessa tua imagem, espera de uma mensagem, quem espera desespera e ainda estás na paragem, estou sentindo sempre. Eu sempre gostei de escrever, só que depois passei por umas fases complicadas da minha vida e isso começou a ajudar como um desabafo. Primeiro foi o falecimento da minha mãe e depois e outros erros por aí. Chegava uma altura em que estava em casa e não tinha maneira, tipo, não tens aquela confiança para falares com alguém para desabafar das cenas, pá, experimentas, desabafas. Ora fora de horas, longe de onde a felicidade mora, não via embora, só via a beleza por fora. Agora percebo as horas que perdi por fora, fora as horas de agora, longe de quem me adora. Faças como os teus ídolos, desabafavam nas cenas lá no papel. Não vá para a net, não faz mal, tu vais e vi. Se curtiste muito bem, se não curtiste, pá, que se lixe, mas desabafaste, vais sentir melhor. E é isso que és todos os dias. A gente teve, por exemplo, NGA. Fala em blocos, fala em ghettos, mas a gente sabe que aquilo é o estilo de vida deles. Eles estão a representar a sua zona, o seu movimento. É diferente. Enquanto nós somos uma terra de vaquinhas felizes, de queijo, de leite, e etc, etc. Não é só para turismo, há outras coisas aqui. A arte. Nunca me passou pela cabeça gravar, nem quero ser um rapper, nada disso. Mas sempre adorei escrever. Depois da morte do meu pai e isso... Comecei, pá, naquela rebeldia da adolescência, pá, drogas e tráficos e isso. E basicamente fiquei, pá, quando eu olhei para cima, já estava com 18 anos, se não me engano. Foda-se, não tenho nada, mano. Eu fui para uma comunidade terapêutica no Alentejo, na vila de Castro Verde, da Arte. E entretanto aparece-me um monitor, essa eu levo para a vida, pá. Disse, pá, não tenho nada bem, mas nem quero recair. Digo isso à psicóloga, ela não compreende. Mas eu compreendo, pá, perfeitamente o que tu estás a sentir. Tu gostas da droga e vais gostar sempre dessa merda, até o último dia da tua vida. Porque já conheces o prazer, já provaste a cena. Se tu conseguires arranjar algo que te dê igual ou mais prazer que a droga te dê, mano, tu estás safe.
agarra-te isso com unhas e dentes que tu estás chato, vais cagar para essa cena e vais agarrar algo que te motive na vida e de volta a dar gosto pela vida. Rivais, são tantos, mas nem dão para aquecer. Cada vez que eu subo ao palco, faço a terra tremer. Fazer acontecer, isso arranca-me um sorriso. Para ti, rap está na moda, para mim é um compromisso. Quando eu cheguei do tal tratamento, chego cá com a ideia de fazer rap. Rappers, nada, mano. Produtores de beats, não vi nada, mano. A verdade é essa, não via nada. Cultura cá estava mesmo a hibernar, desde o tempo de Sandro G. Piscam o olho à fama. Viciam-se na trama, acabam na corda bamba. Acordam num novo drama até de dançar o samba. Se me vija fazer kizomba, por favor, mano, espanca-me. Quer as pessoas queiram ou não, o sítio onde elas são tem sempre influência no que fazemos. Eles querem morte. Eles querem morte. Eles querem morte. Eles querem morte. Estamos longe de tudo. E claro que isso pode trazer uma certa melancolia às vezes, ou então uma certa frustração, muito comum aos sítios pequenos. A única diferença é que aqui é um sítio pequeno e não há escapatória, ou seja, é tudo água. Eu tive mais ou menos parado durante 2 anos, mais por essa frustração, porque não via as coisas já acontecerem com esse passo que eu via outros já acontecer. Mas ao mesmo tempo dá aquela estaleca, dá aquela pica. Yeah. Portanto, com as minhas dificuldades e as minhas paranoias, as minhas ambições por cima de uma rima, por cima de um beat, tento encaixar ali umas arestas e bota que tá, parei a morrer. Aí veio para passar a fazer um teste e acabo nas barras, mas não dá. Não dá, porque eu não consigo fazer nada sem ouvir um bocadinho de música, nem que seja só um instrumental, e pego logo a imaginar. Eu estou falando as palavras, já estou elas metendo por cima do beat. Eu não consigo controlar, é uma coisa complicada. Não vim aqui para provar nada, mas sem problema algum, não fiz uma batalha. Dizia os antigos, não podes ir até eles. Sempre que passo nos clipes, dá-te duro nos cotovelos. Sim, sim, um gajo vai andando na rua, um gajo está sempre com esses pensamentos, um gajo já levei muita facada, muita traição, um gajo está sempre com isso na água, sempre para tentar perceber o que é que se vai passar. E um gajo sai para ser ver a senhora da mãe, mas eu vi-lhe já rir, e disse, uau, vamos dar um props, diga-me da props, mano. E fiquei... O que eu pretendo receber do rap, além de dinheiro, que é uma coisa que eu também quero, é o love das pessoas, mano. Deus olhar para mim e dizer, uau, não tens vergonha, é sem mame, e não sei quem, não sei que mais, e curto, isso para mim... Vale mais com o dinheiro. Eu levantei-me pensando na vida, ultimamente a só os roscos, muito fumo e bebida. Ficar com a voz rica, fazer tanto barulho e deixar essa gente meca. Motherfucker Big Show, sente o flow. Lembro quando disseste, maniga, we gotta go. Não é uma questão de prisão, uma questão de sentir preso. Porque se o pensamento prende e nunca mais sais ileso. Manter consciência e olho aberto pode nem sempre ser o mais certo. É complicado, por vezes a flor que sobe à terra já sobe sem um bocado, perdida o amargo. Segui artistas nacionais e internacionais e foi sempre tentando absorver um bocado de cada um e tentar criar uma cena que Portugal ainda não tenha visto. Sejam bem-vindos a esta nova humanidade onde muitos são imunes à minha capacidade. Tenho que me esforçar 3 vezes mais para que o meu sonho se consiga realizar. E isso para mim é motivante. Apesar de em certas alturas eu achar que por estar longe não vou conseguir ou por não estar na comunidade que eu queria estar, acho que não é uma limitação para mim. Se não for a minha profissão, digamos, que seja algo que me acompanhe o resto da vida. Eu acho que haverá sempre pontos em comum. Uma certa crueza e um certo despojamento em falar-se de si, em expor-se a sua vida, em ser-se biográfico. Mas também há muito forte o lugar de onde se vem. E esse lugar de onde se vem muda muito, não é? Porque Ponta Delgada não é angradurismo, São Roque não é Ponta Delgada, Ponta Delgada não é Rabo de Peixe não é Ribeira Grande. Mas há um discurso de um lado em que, merda, não me dão espaço.
stop smoking crack. You know what I mean? They know. No início pensava que era um pouco louco, né? O pessoal levava aquilo para a escola, o pessoal fazia assim um bocado de cara feia, não é? Não estavam bem à espera que alguém se metesse naquilo, não é? Pensavam, o homem deve ser louco, não é? Agora aqui a fazer rap. Yeah. O rap não põe comida na mesa e a pessoa come, não é? E aqui na ilha as pessoas não dão assim muito valor a quem faz rap, nunca deram. Se vem um rapper de fora que seja conhecido, tenha fama, está garantido. O pessoal de cá é tão muito fã. Lembro da gente ter concertos no princípio de ter lá duas ou três pessoas. Lembro de ter concerto em que está lá só a banda, só o pessoal que foi lá cantar. E a gente cantar com a mesma alegria, como se estivesse a cantar para milhares de pessoas. Entre rimas e batidas, não há regras que me trave. Enquanto te ver com vida, não há nada que me pare. Já nem faço hip hop nem rap, o que eu faço é arte. Enquanto estiver nativo, vou fazendo minha parte. Sou Cesária Évora, Amílcar Cabral. Sou aquele que luta constantemente contra o mal. E sou aquele. As palavras que eu apanhei. São várias, aqui. Ele agora uau, está a fazer um esforço enorme. Ai, água. Acho que a malta está a ter um bocado de vergonha de meter sotaque e tudo o que vai para aí afora. Tipo, a ideia também é que o som também se ouça lá fora, não é? Não é só aqui na ilha. A galera aqui tem uma forma de falar também muito, muito legal. E São Miguel também. Eles não disfarçam tanto. É mais próprio. É o sotaque açoriano, pá. Ainda por cima é bonito, poça. A gente gosta dos brasileiros a falar português. Porquê é que não havemos de gostar de um Michelense? A dizer, já sabe, tu não fumas, tu não bebes. O que é que sabes? Esta é do Sandro. Ê, Maré, anda para aqui para o Sandrinho ver. Sandrinho era teve de coração de tempo. Don Gates, Magic of Mora. Quando eu lhe vejo, eu não sabia quem era o Sandro. Isso é para o Sandrinho, é uma grande visita para ele. Então já quando eu comecei a cantar suas músicas, aí o pessoal comecei a gostar. Minha mãe não chora, isso é tudo para ti. Quando eu estava na cadeia, estavas lá para mim, right? Eu não vou chorar, esta vida não era para mim. Eu não vou chorar, é verdade. Drama. Esta vida não era para mim. Eu não vou chorar. Come on. Esta vida não era para mim. Eu não vou chorar. That's right. Esta vida não era para mim. No nosso folclore, obviamente que há. Mas na própria música popular urbana dos Açores há indicadores que são muito próprios. Estamos tão difícil, não me ponho um emprego. Eu fico no café, onde fumo e bebo. É meu voo, desde o céu, me pede te abenço. Deus te abençoe, meu querido filho, fica duro, mas mente. Esta vida não é fácil, já cheguei a minha noia. Pessoal de imigração, já conhece o meu loia. Eles metem na cadeia, mas não choro em valor. O Sandro G fica sempre com os Açores. O Sandro estava profundamente identificado com o povo da sua terra. Isso é de rap, peixe, mas não tenhas medo. Um garrafão de amce, disse um grande bebo. Para ele, rap de peixe é aquilo que o Bronx em Nova York foi para os rappers iniciais. E essa rua era sempre cheia. Olhei à frente, o pessoal todo em atrás de ti. Estava cantando as suas cantigas e o pessoal ficou atrás dele, crianças, jogava crianças ao colo, zumbos, e andava a cantar para a voz. Eu passei muitos tempos ali, you know, tempos, you know, que vi muita coisa, muita pobreza, muita gente a passar fome, you know, muita gente usando droga e destruindo as suas vidas e muita gente a morrer, you know, para mim foi uma grande coisa que aconteceu a mim na minha vida, quando eu estava lá, quando eu vivia lá na freguesia. Sandro G foi de facto um fenómeno, e um fenómeno com dimensões que extravasaram o arquipélago. O Sandro foi estrela em Lisboa, no Herman, foi estrela noutros programas da televisão. Primeira vez que eu vejo Sandro G, porque é assim, a gente ouve num CD pirata na altura, ouve-se, não estás a imaginar a pessoa.
não havia internet, não havia aquela facilidade no hip-hop português. Era mais fácil encontrar o Eminem na televisão. E então quando aparece na Eminem, que vês o Sandro G a falar açoriano, a falar rap shank, entre aspas, epá, é logo outra cena, tipo, epá, respeito. Fez uma grande diferença cá nos Açores. E acho que se não houvesse o Sandro G, Swift não estava aqui. Quando eu fiz isso era uma maneira para sair da rua, uma oportunidade para ver vários sítios e fazer dinheiro legal. Eu queria sair da América, era uma oportunidade para mim, era um sonho. A gente sente quando o Santos está na ilha. O Santos G está cá. Ele tem uma presença enorme. Eu quero voltar para os Açores em 2018. Mas até esse tempo eu não posso ir. Eu estou fazendo a minha vida tudo calado. Eu também sou um pai, só isso é um trabalho que tenho que fazer full time. Mas eu adoro rapês, o rapês para mim é tudo. Para mim, you know, é a minha casa, é a minha vila. You know, para mim é, you know, aquilo é que é a verdade, you know what I mean, de tudo. Gente que nunca se pôde deixar completamente ficar, né, no isolamento, que às vezes teve que ir à caça de ganhar a vida, de construir a vida. Estamos entre continentes e somos portugueses. E somos porosos. Somos por isso mesmo filhos do vento, sim. Mas também somos filhos da América, somos filhos da Europa, somos filhos das descobertas, somos filhos do trabalho, não é? Somos filhos do mar. Acho que isso tem muita força, esse lado de ver também que nessa maravilha, poluição dos elementos, há efetivamente espaço para vibrar, criar vibração. Isto é hip hop, com dois H's grandes, tendo a passadeira vermelha com pó, quanto antes. Tirem a senha que essa seita não aceita tantos. Saí da fila, contamina, vejo nos distantes. E eu não posso não saber se vou ou fico. Se a foda o destino é que trilho o meu próprio caminho, acompanhado sozinho. Eu deixo tanto sangue nisto que volto sempre a erguer-me, porque eu sou um gigante quando brilho. Lá fora só se vêem horas, contam-se minutos como trocas. Não há tempo a demoras, contam-se histórias, trocam-se memórias, fazem-se vidas que alimentam insónias. A vida é de escolhas, cada um caçoa. A minha dois vem...